pessoal, sejam bem-vindos ao canal História Express. No vídeo de hoje, vamos abordar um tema fascinante. Jesus, seu lado filosófico e sua importância na história. Então fiquem ligados e vamos pro vídeo. E antes de mergulharmos no lado filosófico de Jesus, é importante entender o contexto histórico em que ele viveu. Na época, a região da Judéia estava sob o domínio do Império Romano e a diversidade cultural era evidente. Muitos se viam presos às leis, sem nem poder se posicionarem. Mas eis que surgiu Jesus Cristo. Jesus não era apenas um líder religioso, mas também um filósofo excepcional. Seus ensinamentos baseados em amor, compaixão, justiça e igualdade transcenderam as barreiras religiosas e se tornaram uma inspiração para muitos. Jesus colocava em prática sua filosofia, acolhendo os marginalizados, perdoando os pecadores e defendendo os oprimidos. Sua abordagem revolucionária transformou a maneira como as pessoas se relacionavam e se comportavam. Uma frase filosófica de Jesus encontrada na Bíblia é: "Amarás o teu próximo como a ti mesmo." Esta frase, presente nos Evangelhos, resume o princípio do amor ao próximo, enfatizando a importância de tratar os outros com bondade, compaixão e respeito, como gostaríamos de ser tratados. Entre outras frases, que são usadas como fontes de sabedoria e ensino. O impacto de Jesus na história é inegável. Seu ensinamento formou a base do cristianismo, uma das maiores religiões do mundo. Além disso, seus valores éticos e morais influenciaram a legislação, a política e a cultura ocidental. Jesus não apenas deixou um legado religioso, mas também um importante legado filosófico. Seus ensinamentos ainda são relevantes nos dias de hoje, e vale a pena refletir sobre como podemos aplicá-los em nossa própria vida. Espero que tenham gostado do vídeo. Foi o mais objetivo possível. Se inscrevam no canal para mais conteúdos interessantes como este. Faça parte do início desse canal. Compartilhem o vídeo e deixem seus comentários. E até a próxima, historiadores!